Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém pode dizer Jesus é o Senhor a não ser no Espírito Santo. Há diversidade de dons, mas um mesmo é o Espírito. Há diversidade de ministérios, mas um mesmo é o Senhor. Há diferentes atividades, mas um mesmo Deus que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada a manifestação do Espírito em vista do bem comum. Como o corpo é um, embora tenha muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo, assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num único Espírito para formarmos um único corpo. E todos nós bebemos de um único Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, agora cantemos a sequência. Vamos acompanhar com o coral, toda a assembleia canta Vem Divino Espírito. Vem Divino Espírito, vem Divino Espírito, vem Divino Espírito, vem Divino Espírito, vem Espírito Santo. Vem divina luz, em nossas almas vem, acende o amor de Jesus. Vem divino Espírito.
Ai dos pobres, manda teus dons, luz dos corações. És o dom de Deus, vem divino Espírito. Santo, vem divina luz, as nossas trevas vem dissipar, ó divino Espírito. Vem divino Espírito, tu és a nossa força na luz. És o consolo em toda aflição, vem divino Espírito. Vem divino Espírito, vem divino Espírito, vem Espírito Santo. Vem, ó defensor, em nossas almas habitar e confortar na tribulação. Na fadiga és nosso pouso, no ardor és nossa brandura e na dor a nossa ternura. Vem divino Espírito, vem divino Espírito, vem Espírito Santo, pois sem teu poder em nós o inocente não pode então permanecer. Vem divino Espírito, lava o impuro e rega o seco e também sara o enfermo. Vem divino Espírito, vem divino Espírito, vem Espírito Santo, vem nos aquece quando o frio e nos livra do desvio. Vem divino Espírito, vem divino Espírito. Aos fiéis que oram agora com vibrantes e belos sons, dá-nos os teus sete dons, ó divino Espírito. Vem divino Espírito, vem divino Espírito, vem Espírito Santo, vem nos aquece quando no frio e nos livra do desvio, ó divino Espírito. Vem divino Espírito, aleluia, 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 aleluia.
Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas, por medo dos judeus, as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: "A paz esteja convosco." Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por ver o Senhor. Novamente, Jesus disse: "A paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio." E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: "Recebei o Espírito Santo. A quem perdoares os pecados, lhe serão perdoados. A quem não os perdoares, lhe serão retidos." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. No dia de Pentecostes, veio do céu um barulho, como se fosse uma forte ventania, que encheu a casa onde eles se encontravam. Então apareceu como línguas de fogo,